Fala pessoal, sejam muito bem-vindos ao canal. Hoje temos um review completo da máquina de lavar roupas Brastemp 17 kg. Um modelo que promete eficiência, economia e praticidade para o seu dia a dia. E se você já quer garantir a sua, o link para compra está na descrição e no comentário fixado. Então já deixa o like, se inscreve no canal.